Toma o seu toddy hoje, todo mundo vai tomar. Toma o seu toddy hoje, todo mundo vai tomar. Toddy é gostoso como fica econômico. Toddy é gostoso como fica econômico. Vou tomar gostoso que está. Vou tomar gostoso que está. Tomou o seu toddy hoje? Todo mundo vai tomar. Toddy contém porque contém mesmo. Toddy contém tudo que os homens, mulheres e crianças necessitam para ter novas forças, vigor, energia e rapidez mental. Toddy é gostoso porque fica econômico. Toddy é gostoso porque fica econômico. Vou tomar gostoso que está. Vou tomar gostoso que está. Toddy é gostoso. Toddy fortifica. Toddy é econômico. Toddy é único. Toddy não tem nem pode ter similares. Toddy, qualidade, qualidade, qualidade comprovada.